te amamos, te louvamos. Nós estamos aquebrantados, moídos. Estamos aqui como um vaso e poderíamos olhar e falar, estamos cheios, mas eu sei que Deus sempre tem mais, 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 porque a fonte é perene. Pai querido, eu não vou nem pedir, Senhor, algo pessoal, mas eu peço coletivo, Senhor, derrama mais aqui nesse momento, usando a vida do teu servo, em o nome de Jesus. Amém. Quero saudar a amada igreja com a paz do Senhor. Amém? Amém. Pode se assentar. Glórias a Deus. Amém. Deus abençoe. Quero louvar a Deus por mais uma vez, mais um é bom. Junto com o pastor Neemias. Obrigado, viu, pastor? Você é uma benção. Pastor Humberto, é uma alegria estar aqui, é um prazer. Amém? Pastor Cláudio, né, o diácono Gabriel, meu filho, evangelista Davi. Pastor, esqueci o seu nome, pastor, me perdoe. O pastor Marcos, Deus abençoe, pastor Marcos. Em nome de Jesus, queridos, é um prazer estar aqui juntamente com cada... irmãos, irmãs, em nome de Jesus, obreiros, pastores, em nome de Jesus. Amém? Quantos crê que Deus ainda tem uma palavra para a tua vida? Amém? Pastor Cláudio, nós trabalhamos junto no mesmo seminário um bom tempo e não nos conhecíamos. Ele era mais distante, pastor Marcos, e... de repente eu recebi uma ligação dele, eu falei, o que esse Uruguai quer comigo, né? E aí daí a pouco se chegou e criamos um vínculo muito abençoado, eu louvo a Deus pela vida do pastor Cláudio, e assim nós viemos fazendo a obra do Senhor. O pastor Cláudio, quando relatou sobre os dois discípulos no caminho de Emaús, a qual Cristo, após a ressurreição, já vem encontrá-los. Você já se perguntou por que Cristo foi encontrar com eles? Já se perguntou, já, Israel? Não. É porque eles não tomaram a ceia. E aí quando Cristo para, pastor Humberto, e anda com eles, fala assim, o que está acontecendo aí? E eles começaram a falar, né, com Cristo, mas quando chega na aldeia, aí Cristo percebendo que eles não tinham mais a revelação, porque só tem revelação quem toma ceia. Quem não toma ceia fica paralisado. E aí Jesus Cristo chega na aldeia, pega o pão, e quando ele levanta e dá graça e parte, aí ardeu neles, eles... aí Cristo falou assim, não precisa mais eu ficar aqui. Eles já receberam a revelação e aí Cristo some. Ele tem um propósito. Fala para o irmão do seu lado. Ele tem um propósito. Amém? Nessa manhã Deus está nos presenteando com muitos propósitos do Senhor sobre as nossas vidas. Amém? Queridos, sem perca de tempo, eu quero, aqui em Filipenses, capítulo 3, eu quero ir no tema... Fiquei orando para o pastor Cláudio não entrar no tema. E Deus me ouviu minha oração, né? Glórias a Deus. Se fosse na minha igreja, ele não pregava mais, não. Porque quando um pregador vai lá e não prega no tema, não volta mais, não. É uma desonra. Brincadeira, pastor Cláudio. Filipenses 3, 12. Nessa madrugada eu estava lendo... sobre esse tema, meditando sobre ele, né, para nos avançar. E eu gostei que até na própria camiseta estava escrito avançar, avançando. Eu falei assim, Deus é fiel. Amém? Quantos acharam? Diga amém. Pode continuar sentados. Não que já tenha alcançado, nem que eu já seja perfeito, mas prossigo com o fim de alcançar um objetivo pelo qual Jesus Cristo me alcançou. Meus irmãos, eu, em mim mesmo, não considero havê-lo alcançado, mas uma coisa faço, esquecendo-me das coisas que para trás ficam
e avançando para o que está diante de mim. Você pode dar um glória a Deus? Que coisa tremenda quando nós chegamos no nível de maturidade espiritual, a qual todas as epístolas de Paulo, se você for estudá-las, você vai perceber que ele sempre vai, no Antigo Testamento, buscar as referências e as direções para poder escrever as epístolas. Ele era um estudioso nato do Antigo Testamento, então ele já vinha trazendo tudo aquilo que Paulo escrevia. E quando se fala dessa maturidade de avançar, é porque nós entendemos que Deus, ele vem de cima para baixo e nós de baixo para cima. Israel, quando nós aceitamos a Cristo, né, que está lá em Efésios 1, 13, 14, depois de ter escrito na palavra, fossem selados com o Espírito Santo da promessa, ele vem de cima para baixo. Então ele alcança o quê? O nosso espírito humano. E aí começa uma grande trajetória do Espírito Santo em nossas vidas, porque cada um de nós tinha o seu próprio comando através do seu espírito humano. Mas quando o Espírito Santo chega, a função dele é de nos convencer, de fazer algo transformador sobre as nossas vidas. E muitas pessoas, elas param e não prosseguem mais porque o seu eu não permite, porque ela acha, pastor Marco, que ela já sabe tudo. Foi por isso que quando Deus vem encontrar com Moisés, quando Moisés saindo do palácio, Moisés vai saindo, ele encontra uma briga. E nessa briga, pastor Marcos, estava um egípcio e um hebreu. Deus estava tratando, pastor Neemias, com o eu de Moisés. Esse eu era o quê? E agora, qual decisão você vai tomar? Você continua sendo um egípcio ou você vai ser um hebreu? A briga, pastor, conflito dentro de nós. E agora, sou crente ou continuo com a minha vida secular? E agora, respeito a chamada de Deus ou eu regresso de novo para a minha antiga vida? Então, quando nós estamos parando, Deus vai fazer que nós venhamos ter fome, porque a maneira de Deus trabalhar na vida de uma pessoa que ela não está andando conforme Deus quer, é pôr ela na prova de fome. Você vai ter fome de palavra, você vai ter fome de revelação, você vai ter fome de sabedoria, você vai ter fome de entendimento, você vai ter fome da ciência, porque vai causar em você um tipo. Foi isso que ele fez com Noemi e a sua família. Estava em Jerusalém, mas aí Deus cessa a padaria, a casa do pão, e eles têm que sair de dentro da casa do pão, da fábrica de pão, e ir para Moabe, aonde não fabricava nada. Ou seja, vende tudo para um avanço em sua vida. Larga tudo, porque Deus vai avançar sobre a sua vida. Ela vai com tudo, vende, sai até bem. Mas quando chega em Moabe, porque Jerusalém também parou com a revelação, matava os profetas de casa, expulsava os profetas de fora, Deus falou assim, eu tenho que fazer alguma coisa. E aí Deus causa em nós um desejo imenso de busca. Nós estamos aqui nessa manhã porque causou em nós um desejo poderoso de uma busca. Aleluia pelo Senhor. E aí eles vão, morre o pai, morre os filhos, mas encontra Ruth. Fala Ruth, significa amiga. Fala Noemi, amigável. Amiga e amigável se combina, né, pastor? A outra significa teimosa, então vai voltar. O teimoso volta, não se preocupa. Mas o amigo e o amigável vão se unir. E quando eles voltam a Israel, eles encontram em Jerusalém, porque houve um barulho em Moabe, falando assim, olha, Jerusalém voltou a ter pão. Sabe o que é isso, irmão? Jerusalém voltou a ter pão. Quando eles voltam, volta com a semente, já chega no tempo da colheita. E a colheita não era o trigo, era a cevada.
Fala, para que serve a cevada? Não, pergunta com fé, para que serve? Fala assim, para aguçar os seus instintos. A cevada aguça. Lembra quando Elias estava fugindo de Jezabel, sim ou não? Que ele estava no deserto, debaixo de um pé de zimbro, aí pedindo a morte, não era assim? Mas o que, que o anjo trouxe para ele? Fala assim, pão. Não, fala, cevada. Pode ler o texto. A primeira vez que ele trouxe foi cevada. Não trouxe pão. Só aguçou ele. Ele comeu a cevada, maravilha, tomou a cevada, mas voltou a dormir. Aí o anjo vem visitá-lo de novo. Nessa vez, ele traz pão de trigo. Fala, para que serve? Caminhar 40 dias e 40 noites. Fala, por quê? Porque Deus já tem um Horebe preparado para Elias, que também foi preparado para Moisés, a qual ele abriu uma fenda na rocha, que muitos acham, a Israel, que é que Deus simplesmente colocou Moisés atrás de uma pedra, mas Deus abre uma fenda, abre uma caverna, coloca Moisés lá dentro, passa por Moisés, e aí Moisés pode sair e olhar a bondade de Deus. Por quê? Porque todo mundo que chega por trás só recebe a bondade, mas quem chega pela frente... Você está aí? Fala para o irmão, você está aí, irmão? Fala, como você está chegando? Pela frente ou por trás? Todo mundo que chega por trás, pastor Neemias, é a mulher do fluxo de sangue. Acha que está curado, só foi estancado. Acha que está liberto, só foi estancado. Acha que sarou, só estancou. Só vai sarar quando Jesus estiver de frente. Quando você aceitar o avanço. Quando você aceitar aquilo que Deus tem preparado para a tua vida. Fala para o irmão do seu lado, para de ser estancado. Deus tem uma libertação completa, poderosa, realizada sobre as nossas vidas. E Paulo vem gerando isso, e nós vemos os textos, e nós vemos que Deus tirou várias pessoas do seu comodismo. É sobre isso que eu quero falar nessa noite, sobre para avançarmos. Porque quando nós estamos cômodos, nós paramos de orar, paramos de jejuar, paramos de ir na consagração, nós temos outros propósitos, é encontrar tudo pronto. E hoje em dia, isso é muito fácil, tudo pronto. Não buscamos mais como buscávamos. Sendo que, normalmente, até o nível de oração, ele mudou. Fala como? O mínimo de oração é uma hora. E é bíblico. Porque quando Jesus estava no Getsêmani, ele falou para os discípulos, não podeis orar comigo uma? E aí, fala para o irmão, sai do mínimo. Nós não estamos orando. Quando nós estamos entrando na presença do Senhor, nós não estamos jejuando, nós não aprendemos a jejuar. Nós entregamos nosso jejum muito fácil. É o nível de avançarmos. Pastor, qual é o jejum correto? O jejum correto está em Isaías. Até a comida que você jejua, você tem que dar, senão não é sacrifício. Aí, vamos ter um jejum pela nação brasileira. Foi preciso um ímpio colocar a igreja para jejuar. Um ímpio se levantou e declarou um jejum por todo o país. E as igrejas aderiram, mas foi a voz de um ímpio. Eu começo a jejuar às 6 horas da manhã. Mas meio-dia eu entrego. Não é jejum. Ou eu jejuo, o jejum correto é das 6 da manhã às 18 horas. Só que se eu for me alimentar, pastor Neemias, 2 vezes depois do jejum, eu desfiz o meu jejum.
Se eu não oferecer, pastor Humberto, a comida que eu iria comer, o café da manhã, o almoço e o café da tarde, se eu não der ele para alguém necessitado, eu não fiz o meu jejum. Agora pergunta para o irmão, você já jejuou alguma vez na sua vida? Se o seu jejum não te custa nada, não é jejum. Ah, pastor, eu fui trabalhar e jejuei. Não. Seu jejum tem que ser no dia de descanso. Não pode ser no dia de trabalho. Seu jejum, você não pode fazer força. O seu jejum, você não pode fazer nada. Você tem que oferecer o seu dia. Não é o seu trabalho. Seu trabalho você tem que oferecer para a sua empresa. Mas não adianta querer descansar para jejuar, para passar o tempo para você não ver. Não, você tem que sentir. A sua barriga tem que doer. Você tem que sentir o peso do jejum sobre a tua vida. Nós estamos aqui hoje para fazer você avançar em nome de Jesus Cristo. Sair da sua limitação, sabe por quê? Porque quando Jesus chega no Getsêmani, quem ora, aleluia, quem não ora, fica parado no átrio, quem ora, entra no santo, e ele foi para o Santíssimo. São três etapas. Deus quer nos tirar do átrio e fazer que avancemos para o Santíssimo, na presença dele. É isso que Paulo está falando assim, quero deixar para trás e avançar no propósito que Deus me chamou. Mas e a curiosidade para alcançarmos isso? Deus me mostra, mas não tenho coragem. Deus, eu oro para ver anjo, quando eu vejo um anjo eu saio correndo. Aí, qual é o propósito? Porque teve uma época em São Paulo que nós vimos anjos para todo lado. Irmão, eu vi um anjo ali, mas peraí, quem está reinando agora é o Espírito Santo, não é anjo. Como é que você está vendo um anjo? Eu vi um anjo, não, essa agora da graça é o Espírito Santo de Gabriel, não é anjo. Anjo nós vimos no Antigo Testamento, eles podem vir, pode, mas quem está atuando agora é a essência dos dons espirituais sobre as nossas vidas. O que nós temos que ver é o quê? É cura, é o Espírito da sabedoria, é o Espírito da inteligência, é o Espírito de temor, aleluia, que está em Isaías 2:11, 11:2, é esses espíritos, as manifestações dos 49 atributos do Espírito Santo, as evidências que nós precisamos ver, mas estamos limitados a cada dia e a cada momento. Fala para o irmão celular, vamos avançar. Aleluias. Deus vem e tira. Deus pega Moisés, passou e leva. Eu estou seguindo uma linha para dar a linha que o pastor Cláudio iniciou e ele não foi, eu quero ir naquilo que ele não foi. Deus pega Moisés, leva para casa de Jetro, fala qual o propósito? Para Moisés avançar. Deus levou ele para o Egito, pastor, para quê? Para fazer uma faculdade egípcia. Para saber quais as entradas, as saídas do Egito. E aí se cumpriu o propósito, sim. Por isso que 40 anos, esperei com paciência no Senhor. Tem propósitos que temos que esperar no Senhor. Então vou levar ele mais 40 anos para Jetro. Por quê? Porque na genealogia, aleluia, Jó era sobrinho de Jetro. E aí, o que que acontece? Vem Jó, instrui Jetro. Jetro era sobrinho de Jó. Aí vem, instrui Jetro, para Jetro instruir. Instruir o quê? O sacerdócio. Porque Deus iria precisar do sacerdócio. Para Moisés saber o ofício do sacrifício. Para ele poder entender as revelações, aquilo que Jetro não conseguiu passar para Moisés, Deus leva ele no monte e fala assim: faça conforme tudo que viu. Sabe o que é isso? Deus abre um campo, leva Moisés no tabernáculo original, no celestial, observa tudo
Aleluia, porque você vai fazer igual, sabe o que é isso, irmãos? Quantos dias, quanto tempo nós estamos na presença do Senhor só para aprendermos e nós não estamos dando atenção para isso? Lá na igreja que eu dirijo, o pastor Humberto, eu pego os pastores, eu tenho mais ou menos 18 pastores. Eu pego eles, eu não falo nada, eu falo assim, me observem servindo a ceia. Aí tem culto que eu falo assim, desce e serve a ceia, faz tudo errado. Aí fica mais uns 6 meses só olhando. Aí eu libero de novo, ministra a ceia agora. Aí fazem errado. Mas aí agora, nesses tempos, começaram a aguçar a atenção. Agora eu peço para um desce com a sua esposa e sirva a ceia. Meu irmão, é coisa linda. Sabe por quê? Porque nós somos imitadores de Cristo. Nós temos que fazer no mesmo nível que Ele faz. Nós temos que entender isso. Quando o pastor Cláudio relatou aqui sobre os apóstolos que estavam servindo a mesa, sabe por que eles estavam servindo a mesa? Porque eles se perderam no meio do ministério deles. E quando nós nos perdemos, nós fazemos qualquer coisa. Aí tem que vir um Espírito Santo dar uma chacoalhada em nós e falar assim, não foi para isso. Aleluia, que eu te chamei. Você tem que entender isso. Você está fazendo para agradar o homem, mas você tem que fazer para agradar a Deus. Aleluia, a coisa muda. Fazer para Deus é diferente. Aleluia, é com mais ousadia, com mais excelência. Aleluia, então quando Deus exorta eles aqui em Efésios, aí as coisas vão mudando e eles vão crescendo e crescendo. Por quê? Porque agora os apóstolos aprenderam a delegar aquilo que eles pediam, mas tinha que usar a autoridade de delegar as coisas. É como você, pastor Neemias, você está dando aula, você tem um aluno que você sabe que já está com excelência, então o que você faz? Amado, você vai dar aula amanhã, aí ele fala assim, você se prepara, vai para a tua casa, ora, leia, revê os estudos, quando ele vem, ele vai te surpreender, ele vai fazer coisas tremendas e extraordinárias. Assim também é na igreja. Quando Deus está preparando o obreiro, quando Ele está preparando o pastor, Ele dá ordem, pode provar, faça ele passar raiva, pode fazer, pede coisas que ele não gosta de fazer, aí você vai ver a reação, você vai ver como ele é. Por quê? Porque ungir uma pessoa sem estar sendo preparada é para matar vidas lá fora, e Deus vai nos preparando, aleluia, para você ter amor. Amém. Avançar. Mas tem propósitos em nossas vidas. Porque tem pessoas que Deus vai esvaziar eles. Por quê? Porque eles acreditam na sua força. Ah, meu pai é rico. Ah, eu tenho uma estabilidade financeira, irmão. Isso, quando Deus tem uma obra em nossas vidas, não segura. Não segura nada. Deus faz esvaziar, eu sou prova viva disso. Você pode ter a melhor casa, você pode ter o melhor carro, mas se Deus quiser trabalhar na tua vida, para depois te dar tudo em dobro, Ele vai fazer como Ele fez em Jó. Arranca tudo, só não tirou a mulher. O resto esvazia tudo. Vai completar a obra, vai completar a obra. Vai doer, mas quando estiver preparado, é com excelência. A voz do Senhor vai ser audível aos nossos ouvidos. Sabe o que é isso, irmão? Aleluia, nós não vamos assim, eu ouvi fulano falar. Eu vi alguém testemunhar. Não, agora é você que vai falar. Agora é você que vai testemunhar. Agora é você, aleluia, que tem autoridade para isso sobre a tua vida. É isso que Deus está formando em nós. Por quê? Porque você tem o Espírito Santo. Você tem a sabedoria. Você tem a inteligência. E Deus, aleluia, já vem falando, se você não tem, peça. Mas nós temos uma dificuldade de pedir. Nós temos uma dificuldade de comunicar as nossas necessidades. Irmãos, eu lembro quando eu estava querendo aprender a
Bíblia. Eu ia em pastor, pastor não sabia. Eu ia em outro, eu não podia ver um evangelista pregando, irmão, porque eu ia, rapaz, esse cara prega. Mas tinha uns caras que só pregavam televisão. Ele só pregava aquilo que passava nas novelas. Eu achava que o cara tinha um conhecimento. Não, eu chegava perto do cara. Eu lembro a minha primeira Bíblia de estudo foi uma Thompson, pastor. Eu fui atrás do cara, quer me vender essa Bíblia? Eu não sei onde compro. Eu era novo, convertido. Eu lembro que na época ele me vendeu a Bíblia por 300 e poucos reais. Irmão, hoje na conta de fazer dessa Bíblia custa 80 reais. Isso, irmãos, há quase 20 anos atrás. Eu querendo estudar, mas pagando preço. Não encontrava o meu professor de batismo. Eu achei que ele sabia de alguma coisa. Eu fiz tanta pergunta para esse homem no dia da aula, meu irmão, que ele ficou maluco. Você, eu preciso estudar. Eu não aguento mais tanta resposta. Ele já ficava em apavoramento quando eu chegava na sala de aula. Eu já chegava com o caderno, eu já chegava com a caneta. Falei, mas passou isso aqui, mas e isso aqui? E ele falou assim, oh, vamos fazer o seguinte, deixa eu fazer isso aqui que depois eu resolvo. Até hoje ele nunca respondeu nada. Ele foi estudar, ele foi fazer teologia, ele foi buscar para poder ensinar. E é isso que nós estamos vivendo lá fora. Mas agora Deus tem levantado uma geração com sede de busca, uma sede de tirar dúvida, uma sede, meu irmão, aleluia, de pegar a palavra. Isso é coisa tremenda, isso é coisa maravilhosa. Quando Deus levanta homens e mulheres que estão aguçando, aleluia, que estão inspirando a palavra, estão, aleluia, a cada momento, ali exala deles o desejo. É por isso que eu sempre falo, irmão, nós não pregamos mais para públicos que não tem noção de nada. Todos têm alguma coisa, tem uma Bíblia de estudo, tem algum conhecimento teológico, sabe que as coisas que estão acontecendo. Hoje nós temos uma geração sábia, nós temos uma geração que está sendo preparada, forjada pelo Senhor para uma grande obra e uma grande realização. Aleluia. Você está aí, dá um glória. Aleluias. E Deus pega Moisés, leva, prepara. E daqui a pouco Deus usa uma ovelha para mostrar uma revelação para ele. Alguns momentos nós estamos tão parados que Deus vai usar alguém para nos levar onde ele quer, porque por nós mesmos nós não vamos. Deus vai fazer alguém fugir para nós irmos até a casa deles. E pode ser que naquela casa seja um monte do Senhor. Quando ele vê a ovelha, ele também vê a sarça. E ali Deus tem um encontro com ele. Quando fala de tirar sandálias, está falando assim, Moisés, hoje você entra na minha presença como servo. Eu como mestre. Foi por isso que quando o filho pródigo volta para casa, ele volta descalço. Porque ele voltou como servo, como escravo. Porque se ele chegasse na casa dele com as sandálias, Israel, o pai fala assim, você está bem ainda. Você ainda chegou aqui como senhor de tudo. Mas ele volta descalço, reconhecendo, aleluia, que na casa do pai as coisas voltariam a ser o que era antes. Mas tinha um irmão, não tinha um irmão, sim ou não? Mas o irmão não dava notícia de tudo que o pródigo fazia? Fala, por quê? Porque onde o pródigo estava, ele também estava. Então tem uns que estão dentro da casa, mas tem notícia daqueles que estão lá fora. Porque estão fazendo tudo, só que o de lá é assumido. O que está dentro da casa é oculto. Vai te vacar. Meu Deus. Foi por isso que quando o pastor Cláudio falou assim, na mesa... Quando você senta muito tempo na mesa, a sua comida vira macumba. Nós não estamos avançando, nós estamos regredindo, pastor. Porque nós sentamos na mesa, comemos uma pizza, glória a Deus, só que daqui a pouco, você lembra fulano de tal? Aí a nossa sala virou um tribunal. Vamos condená-lo. Vamos arrebentar. Você viu aquela hora? Você viu? Sempre começa assim. Eu sei, e o culto, hein? Você gostou do culto?
É, estava benção, mas você lembra a hora que o Israel pegou o microfone? Eita, Israel! Meu Deus! Pode ser que seja uma revelação, né? Aí a nossa mesa, que é a mesa da comunhão, você lembra que a mulher fez a mesa para o profeta, sim ou não? Ela colocou muitas cadeiras lá? Nem para o servo ela colocou. Só colocou uma mesa. E uma? Por quê, velho? Por quê? Porque pode atrapalhar tudo. A mesa da ceia, a nossa mesa da ceia, tem cadeira? Sabe o que acontece muito? Nós estamos com muita confraternização. Muita confraternização dentro de casa. E aí nós não avançamos mais, porque nós fomos paralisados. Meu Deus. Nós temos muita rodinha. Sabe o que eu faço quando eu vejo muita rodinha na igreja? Pergunte o quê? Eu oro, falo, como? Senhor, manda confusão de línguas. Quando eu vejo uma rodinha, foi isso que Deus fez, sabe por quê, irmão? Porque quando se juntam, tem a rebelião. Rapaz, tu tem chamado, hein? Tu toca muito, hein? Ó, você aí, eu aqui. Mas você? Ah, facinho, facinho. Nós abrimos um ministério aí. Facinho pra nós, hein? Ó, não, cadeira. Ah, essa cadeira tá... Já faz até o orçamento. Cadeira, ó, eu já vi a cadeira. Quanto tá, irmão? Ah, 28. É. Sem cadeira dá quanto, hein? 2.800. Aí, sai R$800 pra cada. E o som? Ah, tem um irmão ali que tá vendendo um som, rapaz. Meu irmão. E o pior é que vende o som da igreja. E aí tá levando já uma maldição. Porque é isso que muitas igrejas estão fazendo. Esse dia nós pegamos um cara que estudou conosco e estava vendendo tudo, né, pastor? E eu falei assim, miserável. Tudo que entrou aqui é consagrado, irmão. Se você vende, você está vendendo maldição. Nem a cadeira, no estatuto mesmo do CNPJ, se você vender isso aí, você vai ser cobrado pelo governo. Se na lei do homem você já é cobrado, porque você comprou com o CNPJ da igreja, então se acontecer alguma coisa, você tem que doar. Olha que silêncio, vai saber se vocês não já venderam alguma coisa. Sendo que nós estamos parados. Você viu que nós não avançamos, por quê? Porque tem muita regra que nós estamos quebrando. Nós não santificamos mais o nosso carro. Nós colocamos no seguro. Mas se você é crente, você tem que viver como crente. Aí você fala assim, eu sou crente, mas eu coloco o meu carro no seguro, pastor. Mas por quê? Porque você não quer santificar o seu carro. Aí toda vez seu carro tem uma batida, toda vez está quebrado. Deus, o que está acontecendo? Não santificou? Vai lá para o seguro lá. E a santificação? Qual o poder da santificação? Cuida, guarda, não é roubado. Ninguém mexe. Se é para acontecer um acidente, não acontece. Deus tira tudo da sua frente. Mas nós estamos ao contrário. Nós estamos pelo que o mundo está pondo para a igreja. E não aquilo que Deus está estabelecendo para nós. Agora não tem muito glória a Deus. Não tem muito mais. É real. Nós estamos paralisados. Nós estamos paralisando. Você lembra o rico quando chegou até Jesus? Lembra? Do jovem rico? O que eu preciso fazer? Vai lá. Larga tudo. Vende tudo. O quê? Tá maluco? Vigia. Tá orando, não, hein? Deus já conhece o nosso coração, igreja. A Bíblia diz que Ele nos sonda. Esquadriu o nosso andar, o nosso deitar e o nosso levantar, e antes de uma palavra sair da nossa,
o Senhor já sabe qual palavra irá. Calma, eu vou entrar aqui. Não fica com raiva, não. Eu só estou trazendo você para uma realidade. O Senhor já te conhece. O Senhor te sonda de uma forma poderosa. E o que o maior desejo de Deus é que nós viemos avançar para um grande propósito. Porque quando ele encontra Moisés, ele também desperta um dom que está amortecido em Moisés. Quando depois que ele conversa com Moisés, pastor, ele vem e fala assim: o que você tem na sua mão? E aí Moisés mostra uma vara, ele manda Moisés jogar no chão, você já conhece o texto, mas aí o dom de Moisés se transforma em uma serpente, está correndo atrás dele, querendo pegar ele, ele está fugindo. O texto diz que Moisés corria e a serpente ia atrás. Sabe por quê? Porque tudo que Deus deu para você não fica na sua casa. Vai aonde você vai. Caminha com você. Amém? Anda com você. É por isso que quando ele manda Moisés enfiar a mão no peito, a mão tira, está leprosa, Deus fala assim: eu quero sarar você, Moisés. Eu quero purificar você, Moisés. Você não é mais sensível ao Espírito Santo. Sabe por quê, irmão? Porque nos dias de hoje, nós achamos que falar língua estranha é feio. Nós achamos que entregar uma profecia já não é mais para essa geração agora. É agora que é a época de nós falarmos língua estranha. É agora que é o tempo de nós, aleluia, entregarmos profecia e revelação. Porque é essa geração agora de atuação do Espírito Santo de Deus, é os dons espirituais da nossa vida. Não se envergonhe de quem você é, aleluia, porque Deus escolheu você para ser um instrumento dele na terra. É você, por isso que Paulo está falando assim: vem avançar, não fique mais parado, não fique mais para trás, avance no seu chamado, não fique limitado, porque senão você vai ficar igual Eliseu, um grande chamado, mas está arando a terra, está passando, aleluia, as 10 juntas de boi, está indo para lá, está indo para cá, só está limitada a uma coisa só. Ah, Deus me escolheu para isso, eu vou plantar semente. Não, Deus tem muito mais para você, aleluia. Ele vai andando, Elias, quando Elias sai da caverna, Israel, aleluia, Deus manda Elias ir até Eliseu. Por quê? Porque Elias gritou dentro da caverna: Deus, não tem mais ninguém. Deus falou assim: tem, ainda tem 7 mil, aleluia, sendo forjado, preparado para dar continuação no seu ministério. Irmãos, olha que coisa tremenda. Para substituir um homem na terra, Deus levantou 7 mil homens, aleluia, para fazer o que aquele cara fazia sozinho, aleluia. Por isso que Deus deu pão de trigo: vai para dentro de Horebe, lá dentro do Horebe eu vou te preparar, lá dentro do Horebe eu vou preparar você, eu vou te ensinar. Irmãos, ele não tinha profetizado para parar de chover, só que para voltar a chover, ele também teve que se sacrificar, pastor. Ele teve que orar de cócara, aleluia, como as mulheres hebreias ia dando a luz. Ele teve que orar com intensidade, pastor, e o suor da sua testa ia caindo, mas não chegava, se evaporava. Foi por isso que quando ele recebe a notícia, está vindo aí uma nuvem do tamanho do quê? Do tamanho da mão de um homem. Por que falou do tamanho da mão do homem? É porque é do seu esforço, é do seu suor. Tem coisas que Deus vai tirar de você, é você que vai produzir. Você não vai mais esperar por ninguém, é você que é a produção de Deus, querido. Deus está esperando de você, e você está esperando dos outros. Não, hoje Deus não basta nessa história, porque você vai começar a produzir em nome de Jesus de Nazaré. Aleluia. Fala assim: arando a terra. Fala: perdendo o tempo. Quando Deus chega, pastor Elias, quando Neemias, quando Elias chega, Elias só passa a capa. Fala por quê? Porque arando a terra, irmão, você escuta muito a voz de Deus. Quando você está fazendo algo só em silêncio, Israel,
Deus começa. Quando você está se preparando, Pastor Humberto, Deus começa. Imaginou, ele estava na décima junta, fala, décima junta. Finalzinho, fala por quê? Porque quando o chamado de Deus vem, ele não quer que ninguém fale mal de você, ele não quer que ninguém critique você, então ele espera você concluir aquilo que você determinou para depois entrar o chamado dele. Ele pegou Eliseu no final do dia. Elias passou a capa, ele já entendeu o chamado. Corre atrás de Elias e pergunta, posso me despedir da sua família? O profeta já sabia, já tinha entendimento, que ele já tinha entendido o chamado. O profeta, vai, fica tranquilo, eu vou seguindo, depois você me alcança. Agora ele fez o que muitos de nós não fizemos ainda. Ele pegou os carros, o carro, fala, quebrou. Pegou os dois bois, matou. Fez ali uma despedida da família e prosseguiu sob o chamado. Falou, o que é isso, pastor? Ele quebrou a ponte. Porque no seu chamado você vai ter decepções. E na decepção você pode falar assim, peraí, eu ainda tenho um carro e uma junta de boi. Vou voltar a fazer o que eu fazia antes. Mas quando ele quebra o carro e mata os bois, no meio das decepções, pastor, ele fala assim, não tem para onde eu ir. Não consigo mais voltar. Não tem como mais desistir desse chamado. Ele colocou toda a confiança. E a confiança dele foi tão violenta que ele foi andando, seguindo Eliseu, seguindo Elias. E ele ia passando nas cidades. E aí quando chegou na cidade de Gigal, fala, andar em círculo, fala, andar em círculo. Aí Elias queria que ele ficasse ali, pastor. Ele falou assim, o quê? Ele falou igual Ruth, aonde tu fores, eu irei. Você acha que eu vou ficar perdendo tempo aqui nessa cidade? Andando em círculo enquanto você está avançando? Eu quero ver o dia. Aleluia. Sabe o que é isso, irmãos? Você não pode ficar parado. Você não pode ficar andando em círculo. Faça uma alta análise agora nesta manhã. Faz quanto tempo que você está andando em círculo? Faz quanto tempo que o seu chamado está barrado? E Deus falando, vem, eu tenho algo para fazer, acredite. Irmãos, é tremendo, é algo poderoso quando você crê naquilo que o Senhor pode fazer na sua vida. Aleluia, ele vai realizar coisas tremendas. É por isso que ele move as situações, mas nós não cremos, nós achamos que o nosso trabalho vai nos sustentar. Ei, Deus tem coisas maiores para te dar do que o seu trabalho. Deus vai te sustentar de uma forma poderosa. Aleluia, Deus vai entrar se você tiver convicção. Aleluia, desse chamado, Deus, eu vou me entregar. Sabe o que Pedro falou? Senhor, eu estou pronto para me dar, mas o que eu terei em troca? Que recompensa que eu vou ter? Aí Jesus falou assim, ó, 100 vezes mais, 100 vezes mais, aqui nessa terra e no mundo vidouro. Aleluia, sabe por quê? Porque Jesus está declarando, aleluia, que ele nunca viu um justo mendigar o pão e nem a sua descendência. Aleluia, o que nós estamos precisando é avançar. Nós estamos limitados, por quê? Porque não deu certo para fulano, não vai dar certo para você. Que isso, meu irmão? Quem sabe o fulano não teve o chamado que você tem, não teve a preparação que você tem, aleluia, não foi convocado como você foi convocado pelo Senhor. Você está aí ou não? Querido, eu sou pastor, eu prego assim, é palavra de pastor. Eu não sou itinerante, porque itinerante ele só quer avivar.
Né? Mas é para avançarmos. Avançarmos cada vez mais. Aprendemos com o apóstolo Paulo aquilo que ele tem. Porque quando o pastor Cláudio citou aqui, eu lembrei de Romanos 8. Porque Dantes conheceu, o predestinou, o chamou, o justificou e o glorificou. Então, são 5 etapas na nossa vida. Você acha que para você estar aqui, mesmo aonde você andava, você acha que o Espírito Santo não foi lá para te conhecer? Fala assim. Aí você fala assim, mas eu era conhecido do céu. Fala, não era. Você era densas trevas. Fala, densas trevas. Você não vê um palmo. Nós não éramos conhecidos, mas o Espírito Santo veio nos conhecer, nos sondar, a ler sobre as nossas vidas. Para nós aceitarmos a Cristo, irmão, nós tivemos uma preparação muito poderosa, sem nós sabermos dessa preparação. Olha que coisa tremenda, imaginou? Antes de nós estarmos aqui, um reconhecimento, um relatório das nossas vidas aos céus. Pode entrar agora com a providência. Pode predestinar. Aí as pessoas confundem a predestinação. Confunde com o quê? Confunde com uma vez salvo, sempre salvo, não tem nada a ver. Predestinar, ó, foi colocada essa mesa aqui, sim ou não? Para apoiar algo, sim? Mas ela é daqui? Não, ela foi predestinada durante, é bom ficar aqui. Mas daqui a pouco ela sai. Sabe o que Deus fez conosco? Nos predestinou no caminho. Mas está em você continuar ou não. Só que a geração nova agora, ela acha que já aceitar Jesus, já tem que ser ungido, já tem que ser preparado, já tem que estar pregando, já tem que estar fazendo. Não. Não, não. Fala, quantos anos? 3 anos. Ah, é assim? Fala, é. A árvore, durante 3 anos, os frutos são amargos. Uma pessoa precipitada, pastor, ela só traz amargor para a igreja. Depois de 3 anos. Por isso que Jesus passou 3 anos com os discípulos. Porque depois dos 3 anos, a árvore começa a dar frutos doces. Só que em algumas árvores, tem um galho ladrão. Você vai num pomar, você vai assim. Se todas as árvores, pastor Marcos, ela está dando fruto. Tem uma árvore que não está dando fruto, procure o galho ladrão. O galho ladrão é o que está roubando a força da árvore. E todo agricultor, ele sabe aonde poda. Ele sabe aonde cortar o galho. E aí na próxima temporada, aquela árvore vai dar mais frutos do que todas, porque o galho ladrão... Quem aqui já entrou debaixo de um pé de uva? Já, pastor? Sim? Já entrou? Já foi numa vinha? Não? No pé de uva não tem aqueles galinhos que rodeiam, sim ou não? Quantos aqui já viram alguns galhos secos enrolados naqueles galinhos? Já viu? Já viu, pastor? Se você não viu, procure. Aqueles galinhos, todo pé de uva, ele sobe 3 pés. Fala por quê? Divindade. Pai, Filho e Espírito Santo. Posso continuar assim ou não? Nasce aqueles galhos, pastor. Esses galhos são os galhos, são os novos convertidos, pastor Humberto. Os novos convertidos, eles vão procurar pessoas para instruí-las. Ele sai rodando. Já viu um crente quando é batizado com o Espírito Santo? Ele quer se agarrar em alguém? Você vai ser minha referência? Só que se você não tiver nada para passar para ele, ele te quebra. Você fica para trás e ele vai procurando outro. Ele quer se fortalecer.
Ele está atrás de alguém que o fortaleça. Ele está atrás de alguém que o instrua. Mas você tem base para isso? Você tem fortificação para isso? Porque aquele que vem novo tem muita intensidade, tem muito fôlego. Eu quero orar. Você está acostumado a orar? Eu quero ler. Você está acostumado a ler? Rapaz, eu tenho uma dúvida. Você está acostumado a tirar dúvida? Tem crente velho na casa ou não? Hã? Você já viu que o novo convertido, pastor Humberto, ele fica atrás do obreiro? Aquele que se destaca, aquele que faz, aquele... rapaz, é igual eu quando eu me converti, ia atrás, mas nenhum superava, nenhum respondia. Só ia quebrando. Era só fachada. Só aparência. Não resolve nada. Sabe o que é isso? Estamos procurando alguém quem possa nos agarrar. E é isso que Paulo vem nos instruindo. É isso que Paulo vem falando para nós avançarmos, esquecermos as coisas do passado. Por quê? Porque aqui nessa igreja de Filipos, aqui, pastor, era um negócio terrível. Era uma briga terrível, era uma situação adversa dentro dessa igreja. Aqui tomaram conta de muitas coisas aqui e começaram a tentar mudar as doutrinas da igreja. Foi quando destruíram os muros de Jerusalém, quem lembra? Quando destruíram as portas, quando Neemias teve que restaurar, pastor. Ali também tinha um propósito, pastor. Ali tinha algo tremendo, porque quando Deus desperta Neemias, é porque ele estava cômodo, ele era copeiro, estava tudo bom para ele, mas Deus tinha um chamado na vida dele. Deus queria executar uma obra sobre a vida dele. Que isso? Traz uma notícia de desgraça, mas levanta Neemias da onde ele estava. Por quê? Porque ele estava bebendo do melhor, comendo do melhor, mas estava dentro do palácio, dormindo em lugar bom, mas Deus desperta ele com uma notícia trágica, levanta ele para levar para Jerusalém. Ele se equipa, ele pega tudo que precisa para poder ir para Jerusalém para realizar uma obra. E quando chega lá, ele vê os muros quebrados, as portas queimadas e vê os sepulcros destruídos. Sabe qual é o propósito do inimigo, pastor? É poder matar a doutrina, que é as portas. É poder matar a nossa história, que é os sepulcros. E também derrubar os muros, que é a nossa fortaleza do nosso corpo. Porque ele não começa primeiro pela nossa alma, pelo nosso espírito. Ele começa pelos nossos sentidos. Aleluia, ele começa a combater os sentidos que você tem para o mundo físico, para depois ele entrar naquilo que é espiritual. Se ele desanimar você, se ele tirar tuas forças, ele consegue chegar na tua alma, ele consegue destruir. Mas aí Deus manda restauração. Aleluia, quando Neemias chega, ele vai encontrar Sambalate, Tobias e Gesem. Sabe o que é isso, irmão? Três crentes desviados. Pode procurar a história de Sambalate. Era da igreja, frequentava o templo, mas se desviou. Mas quando Neemias chega, os desviados tentam negociar com Neemias, mas não consegue. Aleluia, porque ele tinha uma casa que era bem na porta de Jerusalém. E Neemias falou assim: olha, eu preciso reedificar os muros. Então eles bolaram um plano para destruir o projeto de Neemias. Mas quando eles foram sentido horário, Deus deu a ordem anti-horário. Eles começaram por aqui e vieram, e Neemias começaram por ali. Então quando eles chegaram até Neemias, Neemias já estava acabando a obra. É por isso que em Samaria tinha aquela divisão. Qual a divisão? Porque Sambalate, Tobias e Gesem fugiram para Samaria e lá provocaram, falaram mal de Neemias, falaram um monte de coisa, inventaram uma mentira e aí colocaram Samaria inimiga de Jerusalém. Mas quando vem Jesus Cristo, que coloca tudo no seu lugar, ele para no poço de Samaria, porque tinha três caminhos para ele passar, mas ele não quis passar. Eu vou passar pelo meio, porque eu preciso arrumar uma questão que está mal resolvida desde tempos atrás, desde os tempos de Neemias. Eu vim para quebrar. Ele encontra aquela mulher, e aquela mulher era uma destruidora de ministério, já tivesse sido
cinco, mas não tem mais nenhum eteu. Já tivesse o apóstolo, já teve o profeta, já teve o pastor, já teve o evangelista, já teve o mestre. Você derrubou os ministérios dele, mas eu sou o sumo sacerdote. E nesta tarde as coisas vão mudar para a tua vida. Nesta tarde as coisas mudarão em nome de Jesus. E ele senta, pede água. Ela não quer dar água, mas ele fala: se tu beber da água que eu lhe der. É por isso que eu creio, querido, que um crente que bebeu da água, ele não se desvia. O crente que já bebeu da água, ele não pensa no passado dele. Ele avança. Ele sabe que Deus tem coisas novas. Ele sabe que Deus tem realizações poderosas para ele. Ele vai em frente. Aleluia. Ele não regressa, não. Ele sabe que o chamado dele é para o céu. Ele sabe que Deus chamou ele para uma obra poderosa na terra. E ele vai avançar. Ele chega numa mulher destruidora de ministério e transforma ela numa evangelista. Sai daqui e vai falar do meu nome. Sai daqui agora e propaga o que você acabou de ver. E ela chega verdadeiramente a profeta. O homem que eu encontrei é diferente. O homem que eu encontrei eu não derrubo. O homem, aí ela começa a testemunhar. Aqui na igreja de Filipos também tinha duas mulheres, aleluia, que fazia obra poderosamente. Querido, isso é um ministério que está escasso. E estão tentando matar o ministério feminino. Estão tentando destruir. Mas sendo que o ministério feminino é aquele que é sensível. É aquele que tem a revelação. É por isso que nós somos igreja feminina. Ele não escolheu noivo, ele escolheu noiva. Você é noiva, então você tem que permitir. É quando o marido fala assim: mulher, você não é submissa. É enquanto Deus também testa o homem, por quê? Porque na dimensão espiritual ele está na qualidade de noiva. Se ele não é submissa a Deus, se ele não é submisso a Deus, a mulher dele não vai ser submissa a ele, o filho dela não vai ser submisso a ela. É uma ordem, você colhe aquilo que você planta. Aleluia. Se você quer uma mulher fiel, aleluia, submissa a você, que vai ser a sua muleta, vai te ajudar, então você também tem que ser a muleta de Jesus nessa terra. Ele tem que se apoiar em você. Nós estamos parados. Nós estamos precisando nos avançar, mas estamos limitados. Senhor, eu não sei se eu vou. O Senhor te chamou para ir, meu irmão. O Senhor chamou você para ir. É por isso que quando ele pega Pedro, o primeiro homem que ele quis fazer avançar na terra era Pedro. Ele quis trabalhar na vida de Pedro. Parecia que Jesus pegava no pé de Pedro. Não, é porque era o que tinha mais talento. É o que era batizado com fogo, que fala a verdade. Um homem que não recua. É por isso que quando eles foram batizados com o Espírito Santo, todos eles ficaram lá, mas Pedro saltou para fora e defendeu a causa da igreja. Ele sabe quem ele escolhe. Mesmo que ele era ciumento por causa de João, era uma briga terrível. Ciumava João. Quando ele via João perto, tem gente que é acima. Não pode ver ninguém mais perto do pastor, do professor. Ele já tinha o lugar dele garantido. Ele tinha o lugar dele garantido lá, estava lá sossegado, mas ele cismava com João. E Jesus todo dia passava por um paralítico. Todo dia Jesus ia no templo, pastor Marco. E Jesus saía assim, e eu nunca vi Jesus passar por ninguém e não curar. Mas tinha um paralítico que Jesus entrava no templo. Saía do templo. Fala para o irmão do seu lado, 3 anos. 3 anos. Eu, conjecturando, eu estou preparando 2 obreiros aí. Eu quero te curar.
Mas depois que eles estiverem preparados, eles vão vir aqui e vão te curar. Trava isso aí, pessoal. Tem pessoas que Deus está falando assim, estou te preparando. Tem um milagre aí que eu posso fazer, mas eu estou te preparando porque é para você fazer. E ele passava. Aí Jesus falou assim, evangelista, depois que eles foram batizados com o Espírito Santo, que eu acho que agora ele só tem um batismo de João, mas... Vai ser curado. Sabe aquelas disputinhas besta? Sabe? Sabe aquelas disputinhas que é desnecessária? Que quando o pastor está orando, ele fala assim, Senhor, por que que eu tenho que passar por isso? Fala para mim, o que que eu fiz de errado? Que eles a todo dia, eles eram ciumentos, um com o outro. Até de chegar ao ponto, falar assim, Senhor, quem o Senhor ama mais? E Jesus falou assim, e se eu quiser que João viva até que eu venha? Que paulada, fala a verdade. E o engraçado, irmão, que os dois eram bons. Fala para o irmão, só. Era bom. Os caras eram bons mesmo. Você vê, ó, João, o evangelho de João, só fala de Cristo nas alturas. E ele veio das alturas. Mateus como leão. Marcos como bezerro. Lucas como homem. Mas João... muda. A estatura de um varão perfeito. Fala, qual é? Foi preciso 4 homens para explicar Jesus Cristo. Para escrever. Jesus como rei, Jesus como servo, Jesus como administrador e Jesus como Deus. É por isso que no tabernáculo, o altar de sacrifício é uma cruz. Fala para o irmão do seu lado. Uma cruz. Fala, 4 chifres. Os chifres, fala, poder. Toda vez que você lê sobre chifres na Bíblia, está se igualando a poder. E ali, pastor Neemias, ele vai trabalhando, porque quando o sacerdote fazia o sacrifício, ele tinha que pegar com o dedo polegar. Fala assim, autenticidade. Único. Não pode ser pirata. Então, tem coisas que ninguém pode fazer por você. E com o dedo polegar, ele pegava no sangue e passava nos chifres. Pegava o sangue do animal e molhava os chifres. E ele estava declarando, ó, a justiça foi feita nos 4 cantos da terra. Norte, sul, leste e oeste. Maravilha. Derramava-se sobre as paredes do altar e também sobre o chão, o sangue. E quando Deus tira Abraão, Deus também tira Abraão para um propósito de crescimento. Fala para o irmão, para um propósito de crescimento. Depois eu volto em Pedro. E quando Deus começa a caminhar com Abraão, ele passa o chamado dele para o pai dele, Terá. E ali o pai dele assume e o chamado de Abraão cessa. Fala, por quantos anos? Fala, 12 anos. Monta o acampamento na primeira cidade que chega. 12 anos Deus se cala com Abraão. Porque quando você está falando, Deus, o Senhor não está falando mais comigo, é porque você saiu do propósito. Tem alguém assumindo
o propósito que Deus te chamou. E Deus também se cala. Por quê? Porque a vida de quem assumiu o seu propósito vai passar. E se você ainda estiver em vida, Deus consegue ainda restaurar. Você está aqui ou não? Quando Terá morre, Deus visita de novo Abraão. E aí ele levanta o holocausto de perdão, faz o sacrifício e segue a caminhada. Mas tinha um propósito, pastor. Pergunte qual. Abraão tinha que conhecer o centro da terra. Ele não poderia, Deus não começa em qualquer lugar, fala, Deus começa do meio. Então, quando Deus pega Abraão, todo mundo fala, Abraão era muito obediente. Não, Abraão era muito teimoso. Abraão era um exemplo de marido. Abraão também não era, porque ele causou muitas feridas em Sara. Abraão foi fiel a Sara. Não, eles se separaram quando ele foi levar Isaac para imolar. Quando ele volta para casa, Sara já não está mais em casa. Porque depois Sara morre e ele vem para o sepultamento de Sara. Que silêncio. Aí o pessoal pega como base. Não é como base, porque ela pegava a serva e entregava para ele. E todo homem que tem duas mulheres, meu irmão, está lascado. Lembra de Jacó, sim ou não? Não tinha as duas servas, sim? Sabe a briga? Elas disputavam, elas se combinavam, pastor Neemias. Ó, se você fizer isso para mim, eu deixo você dormir com ele hoje. No meio da caravana, elas brigavam. Aí elas se combinavam. Ó, hoje nós vamos enganar ele de novo, tá? Vou fingir que é eu, mas é você dentro da tenda. Sabe por quê? Pergunte por quê. Porque tudo aquilo que engana também um dia é enganado. E quando Abraão vai, voltando, ele tem que chegar, passou no Monte Moriá. O propósito de Deus era levar ele para o centro da terra. Por quê? Porque o Monte Moriá é onde hoje é Jerusalém. A cidade de Jerusalém foi construída em cima do Monte Moriá. Então Deus levou Abraão até o Monte Moriá e lá, depois você vê que não se fala mais de Abraão. Por quê? Porque cumpriu-se o propósito que Deus queria. Um nasceu para fazer uma coisa, outros dois, outras cinco. Então não se apresse, porque quando você fizer aquilo que você tem que fazer nessa terra, Deus vai falar para você, não precisa mais ficar aqui, pode vir para cá. Fala prova? Não, fala com fé, prova. Tá bom. Vou provar. Mas não estão aguçando, né, pastor? Você não está dando glória a Deus porque não é você que está pregando, né? Seu gelado. Fala língua estranha no altar, né? Lá embaixo, lá. Calvinista. Fala assim, ó. Moisés nasceu para fazer o quê? Fala, libertar. Ok, chegou na porta da terra prometida, o que, que Deus fez? Fala, Sansão nasceu para fazer o quê? Fala, filisteus, matar filisteu. Não, fala com fé, gente, senão entrega o microfone. Matar filisteus. Ok, estava dentro do templo de Dagom, matou, o que, que Deus fez? Hã? Quem está aí? Oi? Mais uma? Jesus nasceu para fazer o quê? Cumpriu o propósito, sim ou não? O que, que Jesus fez? Subiu, sim ou não? Mas quando chegou lá, Deus fez as contas e falou assim, não, você perdeu 40 dias no deserto com o diabo. Como eu não fico devendo nada para ninguém, volta lá e fica mais 40 dias, depois você sobe. Por isso que a Bíblia diz que a corrida não é dos ligeiros, né? Então vai devagar, vai tranquilo, vai chegando lá. Amém? E aí Jesus foi preparando. Posso voltar para Pedro e João? Aí Jesus vai preparando os dois, pastor, porque tinha aquela competição. Está pescando.
Aí quando Jesus morre, a notícia, quando Jesus chega no mar de Tiberiades, é a última competição deles. E aí Jesus pergunta assim: tem alguma coisa de comer? Aí, ó, os dois estavam no barco. Fala, os dois no barco. Sim. Só que você lembra que na primeira corrida que Maria avisou do sepulcro, você lembra que Pedro e João estavam juntos, sim ou não? Você lembra que eles foram correndo? Mas você viu que João chegou primeiro? Você viu que Pedro chega depois? Pode ser com um palmo de língua para fora, mas chega. Só que ele entra, sim ou não? Observa, porque Jesus só dá, só deixa, pastor, recado para quem observa os detalhes. E aí lá no João está dizendo que viu um lenço no chão, sim, mas tinha um dobrado. E quem estuda a cultura judaica sabe, que vocês sabem, que quando o lencinho está dobrado aqui, pode ficar sossegado, que eu já volto. E aí, se você sabe que ele vai voltar, você vai falar assim: peraí, então, já que ele vai voltar, ele me encontra onde eu estiver, sim? Vou pescar. Vou pescar. E aí, quando ele está pescando, Jesus chega. E aí pergunta o que tem para comer, sim? E aí, vem Pedro e João de novo. Agora, quem chega primeiro? Não. Pedro chega assim, nadando, pulou. Só que quando Pedro chega, Jesus fala assim, já está lá com a fogueira acesa, o peixe assado e o pão. E aí Pedro já senta achando que vai. Jesus falou assim, não, vai pegar o seu. Isso aqui é meu. Tem muita gente que já chega, está tudo preparado, ele já acha que é assim. Tem muita gente que chega e vê a igreja assim, acha que é fácil. Quantos anos, hein, pastor? Quantos choros? Deus, quantas dúvidas? Senhor, foi o Senhor mesmo? Senhor, tem certeza, Senhor? Não está me vendo, não? Olha o que eu estou passando. Olha as minhas renúncias. Olha as acusações. Olha os inimigos. E Deus só falando assim através dos profetas. Só mais um pouquinho de tempo. O que tiver que vir e não. É porque todo chamado, pastor, nós estamos enquadrados em Ezequiel 47. Os nossos pés só estão, só os, como que é o nome disso aqui? Cotovelo? Tornozelo, cotovelo. Cotovelo aqui, né? Os tornozelos. A água não dá para nada. Nós estamos andando, mas não está acontecendo nada. Por quê? Porque só foi nos dado uma medida. Essa medida para você começar. E aí nós temos que engarranchar em outros para poder pegar. E aí nós temos que ir, mesmo que nós não vamos, mas quem é o dono da videira? Nós somos os ramos, sim ou não? Ele que é o galho. Ele que é o sustento. Então ele fala assim, eu vou dar força que mesmo sem querer você vai. E nós vamos. E ele vai trabalhando conosco. Mas aí chega o anjo e fala assim, ó, recebi uma ordem. Qual? Mandou medir mais 440 côvados. Pode mais. Mais mil côvados. Mil côvados, que dá 444 metros. Pode avançar mais 444 metros. Já está bom. Ô, meu amigo, no joelho, ó, as coisas mudou, hein, pastor? Estamos chorando ainda, mas não está bom. E Deus fala, só mais um pouquinho. Calma. Se eu der tudo de uma vez, você não vai valorizar. Se eu der tudo pronto, que experiência você vai ter para contar? E aí ele vai trabalhando. Aí nós vamos daqui a pouco, meu irmão.
Vai lá. Mede mais 1.000 côvados. Aí nós já estávamos vendo as almas. Sabe o que, pastor Neemias? Se batizando. Oh, alegria. Lembra do primeiro batismo, pastor? Água na cintura, nós já conseguimos batizar. A igreja está avançando. A igreja está crescendo. Estamos indo para outro nível. Estamos saindo do átrio. Estamos entrando agora no santo. E nós sabemos que no santo, meu irmão, já tem a mesa da ceia. Já tem o candeeiro. Já tem, aleluia, o altar de adoração, de incenso. Aleluia, já está tudo preparado. As coisas agora mudam. Por quê? Porque agora eu posso participar da ceia. Eu posso receber a revelação. Eu posso ir para o candeeiro. No candeeiro, pastor, tem os 5 ministérios. A base é os profetas. As varas, a base é o apóstolo. As varas é os profetas. As lâmpadas é os evangelistas. Os frutos é os pastores. Pastores, e as flores dos frutos é o mestre, está tudo ali, então já posso me aproximar, eu já posso também receber do Espírito Santo aquilo que ele tem para a minha vida. Quando eu saio do candeeiro, eu já sou um adorador por excelência, eu posso me aproximar do altar de incenso, adorar a Deus, as cortinas vão se abrir, você pode entrar, as cortinas se rasgam, mas aí nós confundimos, é para mim entrar ou para o Senhor sair? Não, é porque ele estava limitado na nossa vida, agora ele sai, agora prova, pastor, que ele saiu, porque ele habita dentro de você, não é você que habita dentro dele. Quando as cortinas se rasgam de cima a baixo, ele fala assim: agora eu posso sair, aleluia, e vou habitar dentro de você. Você vai experimentar o que eu experimento, você vai ter o que eu tenho, você vai, aleluia, sentir o que eu sinto. Que coisa linda, que coisa tremenda é quando nós vemos o agir de Deus, a soberania do poder de Deus sobre as nossas vidas. Aleluias. E ele vai preparando aqueles dois homens. Pastor, depois de toda essa briga, Jesus dá um enquadro em Pedro tremendo. Fala qual? Tu me amas? Tu me amas? Meu irmão, que confronto. Imaginou Jesus chegando para você e falando assim: tu me amas? E aí, depois daquele confronto, meu irmão, ele vem em Lucas e ele faz todo o trabalhar com os discípulos. Já estou terminando, 5 minutos, igual o pastor Cláudio. Cinco minutinhos. E ele vem aqui e trabalha com eles, pastor, deixando eles preparados, porque tinha algo muito poderoso. Porque Jesus já sabia que quando ele subisse, eles iam querer se dispersar. E quando eles vão para Samaria, Israel, foi com um propósito. Fugiram, fala por quê? Jerusalém era o lugar da traição, o lugar do sofrimento, o lugar da dor. E quando nós estamos enquadrados dentro de um lugar de decepção, aí Deus vem e nos tira um pouquinho e nos faz voltar e ir para Samaria para trazer um refrigério. Fala qual? Ele traz de novo o nosso primeiro amor. É lá que eles viram as curas. Foi lá que foi o lugar da conversão deles. Aí Deus fala assim: deixa eu passear com vocês de novo, reavivar vocês, porque vocês estão precisando. Só que depois ele vai até Samaria, manda Maria dar notícia para os discípulos. Eles vão, depois ele chega. E quando ele chega, ele fala assim: ficai em Jerusalém. Depois da cura, ele te traz de volta. E ficar em Jerusalém até que do alto sejais revestidos de? Ok. Mas qual era o propósito de ficar dentro e alguns fora? Qual o propósito? Uns dentro e uns fora. Sabe por que Jesus manda ficar dentro? Porque quem está dentro vê o Cristo ressurreto. Quem está fora vê o Cristo crucificado. E
quando nós vemos o Cristo crucificado, nós ficamos com dó. Mas era o propósito dele. Quando nós estamos fora, nós ficamos pensando na coroa de espinho. Mas em Crônicas está dizendo o quê? Que quando um rei sai para a guerra, quando ele vence a batalha, ele tem que pegar a coroa do seu, colocar na sua. Então não é para ter dó dele, porque no dia que acharam que estavam zombando dele, estavam levantando ele, estavam coroando ele. E naquela coroa está dizendo assim, ó, o reinado de Satanás foi tomado. Porque quando Adão peca, nasce na terra espinhos e abrolhos. A Bíblia diz, quando ele cai no pecado, nasce espinho, porque começou o reinado de Satanás. Mas quando Cristo vem... E é resumindo, aí prepara todo mundo no cenáculo, sim ou não? Aí é batizado, sim ou não? Ok, foram cheios do Espírito Santo, sim ou não? E aí, quem foi orar juntos? Foram separados agora? E indo na oração nona, Pedro e João juntos. Do peito. Cheios do Espírito Santo, meu irmão. Quando passa pelo paralítico. Só pode curar juntos. Fala por quê? Porque o que é ligado na terra é ligado no... Então precisava de mais um. Porque se Pedro orasse, se João orasse, porque Pedro era o mais sanguíneo, se João orasse, eu não tenho prato e não tenho osso. Se eles não fossem batizados com o Espírito Santo, tá? Não tem mesmo não, rapaz. Vocês não tem prato e precisa falar isso? Para que você está falando que não tem prato e não tem ouro? Mas junto, não temos pratas e nem... Mas o que nós temos, nós... Em nome de Jesus, o Nazareno... Você está aí, meu irmão? Você vê a necessidade de você crescer junto? Você vê a necessidade de você avançar junto? Fala para o irmão do seu lado. Seu irmão não é seu inimigo. É seu irmão em Cristo. Para fazer a obra. O seu inimigo é Satanás. Por isso que Cristo disse, aleluia, que a nossa luta não é contra a carne e nem... Então vamos parar de lutar contra a carne. Vamos parar de lutar contra o sangue. Não vamos fazer igual Caim e Abel. Quando Caim mata Abel e os sangues clamavam. Ele não matou só Abel, ele matou toda a geração de Abel. Deus ficou sem adoradores na terra. Deus ficou sem ofertantes na terra. Não ficou ninguém. Deus teve que levantar uma outra geração de adoradores. É por isso que a igreja, o maior problema da igreja é dízimos, ofertas e adoração. Sempre tem confusão. Quando tem uma festividade de irmãs, ou de banda, ou de jovens, é uma disputa terrível. Nada dá certo. Gosto da camisa tal, gosto da cor tal, gosto da roupa tal. É uma burocracia. Parece que vai acabar tudo. É uma luta. Sabe por quê? Porque isso aí foi roubado. Isso aí foi destruído. E a oferta também. Todo culto tem que ministrar oferta. Irmão, para de graça. Você já é crente 20, 30 anos. Se você não é, você vai chegar lá. E aí você fica com miséria para dar dízimos e oferta na igreja. Para de graça. O seu culto tem que ser completo. O dia que você vem sem uma oferta para o culto, meu irmão, o seu culto não é completo, você não está honrando ao Senhor, você tem que custar alguma coisa, você tem que pegar o seu alfoge e levar uma oferta, você tem que ser igual Davi. Davi, quando foi visitar os seus irmãos, ele levou, o pai dele deu oferta para o capitão de 50, oferta para o capitão de 100, oferta para o capitão de 500, sabe por quê? Porque ele já sabia do reinado de Davi, e quando Davi fosse rei,
Deus ia dar os melhores capitães de 50, os melhores de 100 e os melhores de 500. Aleluia, é a sementeira. Agora Saul, o pai de Saul, era dono, irmão, de criação de jumenta. Até Saul, para caçar jumenta como rei, o servo dele que teve que pagar um atributo. Sabe por quê? O cara com finança poderosa, mas não tinha uma oferta para dar. O servo dele que teve que pegar e ofertar na vida do rapaz. Mas é diferente quando você vem preparado. Deus, aleluia, faz o sobrenatural com você. Em nome de Jesus, não ofereça mais de qualquer maneira. O seu alforje já tem que vir preparado na tua casa. Aleluia, você já tem que vir pronto. Por quê? Para você não dar uma oferta com tristeza, uma oferta preocupada, uma oferta com receio de alguma coisa no dia de amanhã. Não, faça o contrário. Vem de casa, apresenta: Senhor, esta é minha oferta que eu tenho. Ah, meu irmão, não aceite esse negócio. Ah, mas a viúva deu duas moedinhas. Irmão, ela deu tudo que tinha. Tudo que tinha ela deu. Sabe por quê? Porque a oferta da viúva não serviu para atrair Jesus Cristo. Ela desceu, Israel, para o gasofilácio lá no fundo. Os sacerdotes pegaram as pratas, os ouro, tudo que tinha de valor, vendeu para pagar Judas. Mas a oferta da viúva continuou lá. Foi isso que Jesus observou. Ele sentou para observar aqueles que traziam as ofertas até o gasofilácio. Nós pedimos, mas não temos coragem de dar, e o segredo é dar para receber. Em nome de Jesus, muda, avança, cresça. Em nome de Jesus, Deus quer te prosperar. Pastor, eu posso ser rico? Pode. Você pode ser a pessoa mais estruturada da Zona Leste. Deus tem coisas tremendas. Ele é dono do ouro e da prata. Ele pode mexer o sobrenatural para a tua vida. Ele pode fazer coisas inexplicáveis. Por quê? Porque milagres não se explica, acontece. Então permita que o milagre de Deus aconteça sobre a sua vida. Permita, aleluia, que você cresça espiritualmente. Eu não estou falando que você não é. Eu não estou falando que você não cresceu. Eu estou falando para você avançar. Aquilo que Deus tem para a tua vida é maior do que você imagina. Você só está no predestinou. Entra no chamado de Deus. Deus, me mostra, faz arder o meu coração. Eu quero fazer alguma coisa para o Senhor. Eu não quero mais ficar parado. Me movimenta, aleluia, porque vem o chamado. E no chamado, meu irmão, entra a justificação. Qual é a justificação? Aqueles que não acreditaram vai ter que olhar para você e falar assim: é ele, é ela, é ele, é ela. Eu não achei que ia acontecer, está acontecendo. Eu não achei que ia, está sendo. Eu não achei que ele ia contar a bênção, está contando. Em nome de Jesus, quando entra a justificação de Deus, na obra de bruxaria, feitiçaria, macumbaria, nada pode barrar você, nada pode impedir você. Em nome de Jesus, você recebeu nessa manhã, aleluia, aquilo que Deus preparou da cevada. Eu só estou aguçando você, eu só estou, aleluia, para que os seus sentidos, seus instintos sejam aguçados em nome de Jesus Cristo, e que você levante e fale assim: Deus, eu estou pronto. Ah, Senhor, eu quero voltar a sentir a essência. Se coloque de pé, em nome de Jesus, em nome de Jesus, aleluia. Espírito Santo, feche os teus olhos agora, meu irmão. Oh, Senhor da glória, em nome de Jesus, oh Espírito da verdade, o Senhor é o Deus que não erra, o Senhor é o Deus que não se engana, Pai. É o Senhor que nos conhece, ó Deus. E aqui está o teu filho, a tua filha nesta manhã, esse início de tarde, Senhor da glória, em tua presença. Reconhecemos a tua grandeza, sabemos das nossas limitações até hoje. Sabemos, Senhor, meu Deus querido, que aquilo que nós podíamos fazer e não fazíamos, nós mesmos nos limitamos, Senhor da glória, passando o nosso chamado a outras pessoas. Mas neste dia, Senhor da glória, em nome de Jesus, aleluia, que cadeias, Senhor, estão sendo quebradas e destruídas em nome de Jesus. Senhor, que o Senhor mova, Senhor, sobre o coração deste homem, sobre o coração desta mulher, deste ambiente.
Deus, eu creio, Senhor da glória, em realizações e bênçãos, meu Deus, que já estavam com selos de vencimento na dimensão espiritual, e que este homem, esta mulher não sabia como resgatar, porque a tua palavra diz que as nossas bênçãos estão nas regiões celestiais. Assim como a bênção de Daniel, o Senhor estava sendo presa pelo aquele príncipe da Pérsia. Mas o Senhor é Deus de providências. E no nome de Jesus Cristo, Pai, que algemas sejam quebradas agora. Quebra, Senhor, meu Deus, as orações contrárias, as rezas, as oferendas, Senhor da glória, que muitas vezes são lançadas sem nós mesmos percebermos, Senhor, para trazer travamentos. Mas assim como Eliseu, o Senhor da glória, quebrou aquele carro. Assim como Elias saiu daquela caverna. Assim, meu Deus, como o Senhor tirou Moisés do Egito. Assim como o Senhor também tirou Jacó, Senhor, meu Deus amado, da casa dos seus pais. E o envia, Senhor, meu Deus, à casa de Labão. Nós sabemos que todos esses processos, ó Pai querido, tiveram um alcance, Senhor, e um avanço poderoso na vida desses homens. Assim como o Senhor trabalhou na vida de Abraão, Senhor, em meio a todas as dificuldades. Aleluia, ele vem demonstrando, Senhor, da glória a cada vez, a chegar no teu propósito. Assim como foi ministrado pela vida do pastor Cláudio. Aleluia, que nós vemos alcançar o propósito que o Senhor tem reservado para nossas vidas, ó Deus. Eu creio, Senhor da glória, no destravamento agora. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Permita-se ser destravado agora. A Bíblia diz que aonde está o nosso coração, lá está o nosso tesouro. Que neste momento, em nome de Jesus, o seu coração possa sair desse mundo físico agora, de tudo aquilo que está sendo o tesouro, e agora se juntasse ao tesouro no céu, aonde a traça e a ferrugem não consome. Meu Deus amado, que o teu Espírito Santo, Pai, possa sair da onde ele está preso, no nosso espírito humano, porque ele não é invasor, ele precisa de permissões. Neste momento, irmão, permita que o Espírito Santo, aleluia, venha concluir aquilo que ele apraz sobre a sua vida. Tem pessoas que aceitaram Jesus há muito tempo, mas o Espírito Santo ainda não teve a liberdade de fazer a obra. O seu espírito humano ainda está reinando. E o Espírito Santo nesta noite, nesse dia, nesse começo de tarde, almeja agora fazer conquistas sobre o seu coração, sobre a sua mente. Cativa agora a tua mente agora em nome de Jesus. Cativa ela agora no Senhor. Cativa ela agora no Senhor. Não deixe que nenhuma preocupação roube agora você. Em nome de Jesus. Curve a tua cabeça agora. Esse momento é seu. Você só perde ele se você quiser. Curve agora a tua cabeça. Em nome de Jesus. Esse é um momento precioso que o Senhor nos concede. Aleluia. Para avançarmos, Senhor, e esquecermos as coisas que para trás ficam. E avançarmos para um propósito, aleluia, eterno e celestial sobre nossas vidas. Permita que o Espírito Santo te conduza agora, que todo medo, aquilo que paralisava você, o medo que não deixava que você avançasse, o medo que impedia que você fosse adiante, que você se lançasse, possa ser que neste momento, em nome de Jesus, o Senhor está dizendo para você: vem, vem mais, filho, vem mais, filha. Permita que o meu Espírito te abrace agora. Permita que o Espírito do Senhor te abrace agora, em nome de Jesus. Este é um momento de cura interior sobre as nossas vidas agora. Oh, Senhor da glória.
em nome de Jesus. Olha o Espírito Santo agora trazendo alívio sobre a tua vida agora, em nome de Jesus. Pode respirar em nome de Jesus. Permita agora, fala para o Espírito Santo, assuma o controle, Senhor Espírito Santo. Assuma o controle da minha vida agora. Deixa Ele assumir agora, em nome de Jesus. Deixa Ele assumir agora. Sinto refrigério agora no seu corpo, a sua alma agora, os atributos da tua alma. Aleluia, a aquisição agora se deixando agora. Aleluia, permita, meu irmão. Permita, minha irmã. Em nome de Jesus, aleluia. Oh, Espírito Santo de Deus. Em nome de Jesus. Sinta esse abraço, meu irmão. Aleluia, sinta. Sinta esse fluido, Espírito, em nome de Jesus, sobre nossas vidas. Oh, da caia sube que me dá e acerta. Maravilha, som de culpa, ideia séria me cai. E nem me concho, nem camancho de raz. Narai, explique, me derras. Correi, me conde, vou que a naia séria me caia. Oh, narai, se derras, de quem me der. Oh, a naia, som de vou Rabadu que me levou, que amachou da Rabadaia séria. Vai sendo cheio em nome de Jesus. Vai sendo cheio agora, uma cura interior, Rabadaia séria. Deus te trouxe aqui para te curar. Ao Deus da minha vida, que me compreendeu sem nenhuma explicação, Espírito, Espírito, que desce como fogo, vem como em Pentecostes e enche-me de novo. Seja cheio agora, Espírito. Aleluia, Espírito. Fala em línguas deste lugar. Você tem liberdade, meu irmão. Você está na casa do Pai. Em nome de Jesus.